Com toda certeza do mundo, essa é a melhor época para ser gamer. Vem comigo que eu te explico por quê, beleza? Ok. Beleza, guerreiros? Eu sou o William Ruff. Hoje vou falar com vocês aqui sobre mais um vazamento daqueles que deixam a gente aí com os olhos brilhando, não é verdade? Claro que eu tô falando aqui do vazamento recente aí do Arma Reforger, beleza? Vamos dar uma conferida nisso. Mas antes, claro, convido você a deixar o seu like aqui para poder ajudar. Aproveita e compartilha também para que esse vídeo eu possa alcançar mais pessoas. E no final, deixa aí o teu comentário para que a gente possa desenvolver melhor o assunto, beleza? Sempre muito importante a opinião de vocês por aqui. Caso seja novo por aqui, claro, se inscreve aí e ativa o sininho para não perder os próximos conteúdos, beleza? Se você curte jogos como Metal Gear, Splinter Cell, Sniper Elite, Ghost Recon, COD, enfim, jogos de tiro tático em geral, então você está no lugar certo, guerreiro, beleza? Porque esse canal aqui é focado em conteúdo desse tipo. Quase todos os dias temos vídeos novos, então se inscreve aí para não perder absolutamente nada. Recado dado, vamos que vamos. Então, senhores, como eu disse, essa, sem dúvidas, é a melhor época para ser gamer, beleza? E aí eu não estou me referindo exatamente a uma data específica, e sim a um período, né? Que é exatamente esse período de início de geração. São sempre muitos anúncios interessantes, né? Novas IPs sendo reveladas a todo momento, sem falar nas sequências também dos games que a gente acaba conhecendo, e pouco a pouco os vazamentos vão aparecendo. E esses vazamentos eles estão se tornando cada vez mais comuns também, né? Assim como os rumores, que também, além de ter se tornado cada vez mais comuns, também têm se tornado cada dia mais confiáveis. Já perceberam? Bem interessante isso. Pois bem, hoje eu quero trazer aqui para vocês um vazamento pesado que aconteceu aí nos últimos dias no Twitter, né? Diferente de outros vazamentos que normalmente ocorrem em fóruns como o 4chan, o Reddit, enfim. Dessa vez, o Twitter foi o veículo escolhido aí pelo insider Biostel, eu não sei direito como é que se pronuncia esse nome esquisito aí, mas é esse cara, o nome tá aí na tela. Enfim, o que importa é que esse cara, ele acabou postando meio que acidentalmente aí imagens do que seria um novo projeto da Bohemian Interactive, chamado Arma Reforger. Como sempre, logo depois o cara removeu tudo do perfil, enfim, o que acaba meio que provando, né, que o cara acabou mostrando mais do que deveria. Esse cara, ele já é meio que conhecido aí da indústria por revelar algumas coisas da Bohemian e geralmente acerta, então é um vazamento meio que confiável, digamos assim. Tem alguma credibilidade, né? Não é simplesmente um cara que apareceu com informações do nada. Claro que nesses casos não adianta muito o cara postar e depois remover tudo, porque a gente sabe que os usuários da internet, os caras estão ligados aí 24/7, os caras estão ligados a tudo que acontece na indústria, e dessa vez não foi diferente. Os caras conseguiram printar tudo lá na velocidade da luz e publicaram aí em todos os locais, né? E é exatamente sobre isso que a gente vai falar. Esse tal de Biostel, sei lá, ele acabou revelando imagens e deu até alguns detalhes sobre o novo game, né? Tá passando aí algumas das imagens que ele acabou revelando. E na sequência o cara foi até respondendo algumas perguntas ali, dando maiores detalhes, né? E sobre a produção. Como por exemplo, ele afirmou que o game não vai ser um free-to-play, já que muitas pessoas chegaram a cogitar essa possibilidade por causa do último lançamento da Bohemian, que foi o Argo, que era um jogo free-to-play, né? Mas esse game ele não vai ser um free-to-play. Ele vai ser um game totalmente online, segundo ele, né? Com dois modos, um modo cooperativo, um modo PVP. Segundo ele, o game ele vai sair inicialmente para PC e Xbox, provavelmente em acesso antecipado aí para PC e via Xbox Game Preview, né? No Xbox. E esse, inclusive, deve ser um motivo pelo qual o game ele não deve estar inicialmente no PS5, já que a Sony não aprovou o game para a plataforma deles. A gente sabe que a Sony tem essa política de não aceitar jogos assim mais
em acesso antecipado, né? Eles esperam o jogo estar pronto para poder avaliarem e tal. A Sony tem essas frescuras aí. Eu acho muito mais proveitoso como o Xbox Game Preview. Eu acho mais interessante. E aí quem quiser vai lá e pega, né? O cara tá sabendo que o game tá em acesso antecipado. Enfim, cada um escolhe o que quer fazer. Um bom exemplo disso foi o que aconteceu com o Vigor, que também é da Bohemia, que saiu inicialmente pro Xbox via Xbox Game Preview e só foi aprovado para PS4 muito tempo depois, já quando o game já estava em vias de ser lançado, né? Enfim, a Bohemia Interactive é uma das empresas que mais tem o nome envolvido em rumores. Eu sempre vejo alguma coisa relacionada a Arma 4 ou a DayZ 2. São jogos que já tem um tempo de rodagem e que a galera quer sequências, né? Só que não chega e tal, e sempre ficam esses rumores aí. Todo ano aparece alguma coisa, a gente tá sempre nessa dança aí, girando nas informações. E aí a Bohemia, exatamente por quase sempre lançar games com um foco maior na simulação, talvez por isso acaba formando comunidades mais engajadas, né? Não sei, talvez por isso tantos rumores. Caso o vazamento se confirme, né, esse vazamento do Arma Reforged aí, na minha opinião ele tem tudo para ser um game assim excelente para quem curte games de tiro tático, como nós aqui no canal, né? Principalmente para quem curte esses games mais voltados um pouco para simulação. Embora eu tenha um palpite que esse game ele não vai ser exatamente como o Arma 3, né? Eu acho que ele não vai ser exatamente por aí. O Arma 3 ele é mais um simuladorzão, né, raiz, a gente já conhece. Eu acho que esse game ele vai mais pro lado do Ghost Recon aí, com a clara intenção de abocanhar essa fatia do mercado, que até agora a gente sabe que é praticamente exclusiva da Ubisoft. A gente tem também aí o Sniper Elite, que entre aspas meio que tá ali no bolo também, mas é uma temática diferente, é uma proposta diferente também, né? Então a gente sabe que nos consoles a quantidade de games desse tipo é muito pequena, então a Ubisoft meio que toma conta mesmo. Mas aí mesmo que esse game ele tenha a intenção de ser um rival do Ghost Recon, nada impede, por exemplo, que ele absorva várias mecânicas do próprio Arma 3, né? Sendo um game mais arcade, porém com boas mecânicas voltadas aí para simulação e tudo mais, uma balística um pouco mais realista, um sistema de progressão de ferimentos, uma IA um pouco mais trabalhada, enfim, trazendo elementos inclusive da nova geração, né, para poder deixar as coisas mais interessantes, ainda que seja um game mais arcade, né? Mais voltado para uma parte maior da população gamer. A gente sabe que jogos de simulação, que é o caso do Arma 3, por exemplo, eles são muito nichados. E os jogos de tiro tático mais arcades, eles conseguem pegar uma fatia maior do público, né? Eu fico muito feliz com esse tipo de projeto chegando aos consoles, porque de fato a Ubisoft precisa urgentemente de algum concorrente, né? Algum concorrente forte. Antigamente existia, por exemplo, aí, a rivalidade entre Metal Gear e Splinter Cell, né? Que elevava o nível de ambos os lados, por isso ambos eram bons, diga-se de passagem. Como eu sempre digo por aqui, a concorrência é importantíssima para que se eleve o nível da disputa e tal. Se uma empresa não tem concorrência, não existe motivação para poder melhorar, é simples assim. E aí a gente tem aqui alguns exemplos na própria indústria dos games, né, de jogos que inovam muito pouco e sempre faturam bastante, né, exatamente por não ter concorrentes, como é o caso dos jogos de esporte, por exemplo, jogos de futebol, jogos de basquete, de Fórmula 1, sei lá, por aí vai. Eles sempre mudam muito pouco, inclusive a comunidade reclama muito disso, mas ainda assim continuam comprando, porque os consumidores eles meio que são obrigados a comprar aquilo, né? Eles gostam do estilo do jogo e eles só têm uma opção para comprar, então acaba tendo que comprar mesmo, né? Isso é muito parecido com o que acontece hoje com os games de tiro tático nos consoles. São bem poucas as opções, e a maior parte delas já são antigos, inclusive, né, com mecânicas defasadas e tudo mais. E para quem prefere jogos de tiro tático em terceira pessoa, as opções são ainda menores, né? Na geração passada, praticamente a gente só teve o Metal Gear, o Ghost Recon, que foram dois, o Wildlands e o Breakpoint, e o Sniper Elite, que teve alguns aí, não lembro quantos, mas teve uns três, uns dois, não sei. Mas são poucas opções, né?
Nos PCs, por exemplo, é completamente diferente a situação. A gente tem inúmeras opções de jogos nesse estilo, além da opção de poder adicionar mods, por exemplo, para poder personalizar ainda mais a experiência, né? Mas para quem joga em console, cara, a situação realmente é caótica. Então eu realmente espero que o Arma Reforged seja esse concorrente que os gamers de console precisam, né, para poder fazer frente a Ghost Recon. E aí pode ter certeza que a Ubisoft ela vai ter que correr atrás mesmo para poder manter a franquia Ghost Recon relevante, né? Isso é muito bom, como eu disse, com concorrência todos ganham. Deixem aqui nos comentários a opinião de vocês sobre esse vazamento e sobre essa questão do Ghost Recon não possuir concorrentes hoje nos consoles, o que é muito ruim na minha opinião. É sempre muito importante saber a opinião de vocês. A gameplay que vocês estão vendo ao fundo aqui é desse vídeo, vale a pena conferir. Vou deixar no card aqui em cima, ok? Torne-se membro para poder ajudar o canal a continuar produzindo. Um forte abraço e até a próxima.